Shalom, Talis, como estão vocês? Boketov, bom dia. E hoje nós estamos finalmente iniciando a introdução à língua hebraica para cabalistas. Bom, a diferença de estudar o hebraico convencional, né, de forma convencional, e estudar de forma cabalística, significa que nós vamos atentar para todos os mistérios, todas as tradições esotéricas, todas as notações que existem no texto masorético, todas as notações que vieram para a Bíblia Stuttgartensia, né? A Bíblia Stuttgartensia em hebraico, que nós vamos usar como texto padrão para o nosso estudo. Aqui está, né? Isso dá para vocês verem. Então, toda essa notação, todos esses mistérios, as cantilações, as vogais, o significado esotérico das vogais, nós iremos entrar nesse curso profundamente em toda a estrutura da gramática, da fonética e da morfologia, da sintaxe, da pragmática. Vamos fazer diagramação, vamos fazer um trabalho muito intenso, e para isso eu sistematizei todo esse conhecimento em 50 videoaulas, para que a gente possa distribuir todo esse conhecimento de forma satisfatória e que não possamos ficar também, vamos dizer, sobrepujados com tanto trabalho, né? Então vai ser um trabalho leve, mas vai ser um trabalho com bastante profundidade, bastante seriedade. Esse curso já está preparado há algum tempo e agora finalmente eu estou tendo a oportunidade de lançar para essa grande equipe que nós temos de estudantes que formam parte do curso Gilead, que formam parte do nosso grupo no Telegram e também no WhatsApp. Se você quiser participar, essas três primeiras aulas, a introdução, aula 1, aula 2, ficarão disponíveis para vocês, e a partir da aula 4 iremos entrar sim num conteúdo mais sério, e essa parte ficará disponível para os membros. Se você quiser se tornar membro, clique no botão escolha o plano que você quer se tornar membro. E faça parte também dessa grande jornada de estudo, de conhecimento, que vai mudar a nossa perspectiva e a nossa vida. Vamos deixar de lado as traduções e vamos nos apegar ao texto original, que é esse sim que tem o conhecimento verdadeiro. Um abraço para vocês, então. Vamos dar sequência, vamos continuar nosso trabalho. Nós temos muita coisa pela frente. Um abração. Então, Telis, sejam muito bem-vindos. Para mim é um prazer contar com uma equipe tão animada, com uma equipe tão que demonstra estar realmente interessado em conhecer, em saber mais, em expandir os seus horizontes e principalmente em conhecer a palavra da verdade, a palavra divina, a palavra de Hashem, a palavra dos nomes divinos, da geometria sagrada, da numerologia infalível, de todo o conhecimento e toda a tradição que está inserida nesta língua mágica chamada Ivrit, né? Lashon LaIvrit, ou seja, a língua hebraica. O Hebraico para Cabalistas é um curso que visa focar principalmente nos aspectos esotéricos, místicos, numerológicos, geométricos, na linguagem código, nas parábolas, nas alusões e assim por diante, nas elipses. Nós vamos analisar tudo isso dentro da gramática, contrapondo com a aritmética e com a geometria, que é a gematria, né? A palavra gematria vem do grego gematria e significa geometria. Então é quando você pega a numerologia, os números, e transforma esses números em formas perfeitas. Então nós iremos fazer esse estudo com a Tanar, nós iremos ler, aprender aliás, desde o básico, as sílabas, as vogais, as sílabas tônicas, as sílabas átonas, e então daí nós iremos seguir para os construtos, nós iremos aprender os pronomes, os nominativos, o uso dos nominativos, como formar o genitivo, os casos no hebraico, como entender o papel lexical do hebraico, como usar um léxico para fazer uma pesquisa, como entender a importância da semântica dentro da tradição hebraica, da sintaxe, da hermenêutica e da pragmática. Nós iremos aprender a fazer diagramação e iremos aprender de forma intensa. O conteúdo está bem distribuído e vocês vão observar agora. Não pode perder esse curso está sendo oferecido para vocês. E o nosso intuito aqui é transformar a todos vocês em pessoas altamente autossuficientes, né? Sem que vocês precisem mais consultar a traduções nem a terceiros. Vocês vão observar que nós já estamos falando hebraico, só que inconscientemente. A nossa língua, o português, assim como o alemão e assim como outras línguas, só que menos intensamente do que a nossa, foi diretamente influenciada pela língua hebraica. Principalmente na Península Ibérica, né? Em Portugal e Espanha. Então nós temos uma tradição linguística com o hebraico muito grande. E isso é que nós vamos observar agora, através do início desse curso, através dos cognatos que nós vamos observar entre o português e o hebraico, os verbos, os nominativos, as ideias, as expressões que nós usamos, né? Os nomes que são muito comuns em nossa língua portuguesa, como por exemplo Zé, né? Quem é que não conhece um Zé?
O que significa Zé em hebraico? Você vai descobrir o que significa. Então, tudo isso nós vamos aprender nesse curso maravilhoso que nós estamos introduzindo agora. Aprendermos a língua hebraica, a mãe dos mistérios, da gnose, da metafísica judaica, em uma visão numerológica e geométrica como nunca antes. A língua dos profetas e dos magos do antigo período, do período clássico do judaísmo. E nós vamos pegar, então, toda a literatura comparada, né? Toda a literatura islâmica, ou toda a literatura judaica, toda a literatura grega, gnóstica. Nós vamos pegar todas as referências desses três sistemas abraâmicos para que nós possamos entender que os indícios do que nós estamos estudando aqui no hebraico estão em todas as partes. O cristianismo nasceu no berço do judaísmo e o islã nasceu após o cristianismo e sofreu, sim, inegavelmente, influência política, filosófica, gnoseológica e assim por diante. Então nós vamos observar como que isso se deu a partir desse estudo sistemático da língua hebraica, e vocês vão observar o conteúdo que nós temos aqui, está fantástico. Bom, o que é o hebraico para cabalista? Primeiro, qual a diferença entre hebraico para cabalista do hebraico convencional que nós estamos acostumados? O hebraico convencional, ele não vai focar na numerologia, não vai focar na geometria, não vai focar nos mistérios, não vai focar na metafísica que está inserida no texto. Ele vai simplesmente tratar como uma língua comum. Para nós aqui no curso de Gilead, esse é um grande equívoco, porque a língua hebraica não é uma qualquer língua. Ela é uma língua especial. Tá? E vocês vão se convencer de que ela é uma língua especial nas primeiras lições, nas primeiras aulas que vocês terem aqui. Aprenda o hebraico clássico a partir de uma visão aritmética, numerológica, mística, cabalística, com seus grandes mistérios e seu grande legado. Nós vamos aprender aqui, finalmente, onde está o erro da nossa educação. E por que que os judeus não cometeram esse erro? Porque eles guardaram uma tradição milenar e eles aprenderam a gramática junto com a aritmética. E, portanto, eles desenvolveram um pensamento, uma racionalidade muito mais enrijecida, muito mais enriquecida do que muitas outras culturas que não tiveram acesso a esse conhecimento. Nós iremos observar que os grandes cientistas, como Isaac Newton, estudaram o hebraico secretamente, por causa de temor, né, de perseguição. Hoje nós podemos fazer isso em nossas próprias casas, em nossos próprios lares. Você só vai precisar de um caderno para que você possa escrever e fazer os exercícios e começar a juntar os vocabulários que vão vir a cada aula. Nós vamos aprender o vocabulário do hebraico, vamos aprender o seu significado em todos os sentidos possíveis. E também vamos comparar mais à frente o pictográfico com o paleo hebraico e com a escrita caldaica, que é a escrita babilônica. Então nós vamos aprender todos esses escritos, porque nós vamos entender a evolução que houve nessa língua. Na próxima aula nós vamos dar já a introdução às línguas semíticas. Nós iremos analisar o GS da Etiópia, o aramaico, o siríaco e assim por diante. Então nós vamos ter uma visão geral do contexto da língua hebraica dentro do conhecimento universal, dentro do conhecimento clássico, tá bom? Então, o conteúdo do nosso curso basicamente vai ser o alfabeto, as vogais, as sílabas, a sheva, o dagesh forte, o dagesh kal, o dominativo, as formas básicas, os pronomes e o artigo definido, o verbo, o kal perfeito, as sentenças com verbos, os nominativos e as mudanças de vogais, as preposições e a conjunção vav. Inclusive vamos dar uma olhada aí numa teoria fabulosa chamada o vav consecutivo, sabe? Que é uma teoria linguística interessante, vale a nossa atenção. O adjetivo, o verbo, o kal imperfeito, a construção de relacionamento singular e a construção de relacionamento no plural. Nós iremos observar também o kal perfeito e imperfeito, os verbos fracos, o kal perfeito e imperfeito, o nun e o rei. Vamos saber como essas duas letras aqui contribuem em nos ajudar a identificar a forma do verbo. Sufixos e possessivos em nomes singulares, pronome demonstrativos e relativos, o kal imperfeito, o primeiro iod e o primeiro alef, os sufixos possessivos em nomes plurais, o verbo kal infinitivo, o verbo kal ativo particípio, os sufixos de pronomes. Nós vamos observar como o sufixo, a sufixação, é importante no hebraico, né? Nós vamos aprender aquele conceito clássico da ênclise, mesóclise e próclise. Nós iremos aprender isso aqui dentro, né, que faz parte do estruturalismo, da noção de gramática clássica. Nós iremos usar também bastante as noções de Aristóteles, né, no seu Organon. Nós iremos usar os sufixos, os pronomes e preposições, o haver e o não haver, o ter e não ter, como nós expressamos isso em hebraico, o kal volativo, o kal e os verbos vazios, o verbo vav relativo,
os temporais e interrogativas, os verbos fortes, verbos fracos com o piel, os numerais, que aqui está a grande surpresa que nós vamos ter, a surpresa dos numerais na Bíblia, a introdução à noção de numerais no texto hebraico, a mágica dos números, o rifio, os verbos fortes, o nifio, o gutural e o num, o nifio com o iod, o primeiro iod, e o nifio com o rei e o vazio. Nós iremos também saber sobre os sufixos pronominais, o nifal com os verbos fortes, iremos fazer também análise das raízes de dois, raízes de três, iremos aprender como usar o léxico para fazer isso, principalmente o léxico de Benjamin Davidson, o nifal e os verbos fracos, os verbos passivo, cal, pual e ofal, o verbo ifael e o verbo raízes geminadas. Bom, além disso aqui tudo, nós vamos inserir toda essa gramática, né, do ivrit, aqui está a palavra hebraica, o idioma hebraico, ivrit, né, apesar de que essa não é a forma que é expressada na Tanar, a forma expressada na Tanar é Yehudit, nós vamos aprender isso, esse é um desenvolvimento posterior, nós vamos aprender sobre os paradigmas, o vocabulário, que nós vamos ter a cada lição, as respostas aos exercícios, então vocês vão ter já as respostas para cada lição, para que vocês achem bem mais estimulante, porque vocês, se vocês errarem, vocês vão saber onde está a resposta correta, tá? O índice de palavras hebraicas, o uso de léxicos, quais são os melhores léxicos do hebraico e como utilizá-los, a semântica lexical e a sintaxe, acentos masoréticos, nós vamos conhecer todos eles, juntamente com as cantilações, que é de onde vem o nosso verbo cantar, cantor, né? Vem das cantilações do hebraico, mais uma influência no nosso idioma. A narrativa de frente e a narrativa de fundo, nós vamos aprender a discernir as duas. A pragmática, que é importantíssima. A diagramação, o bianim, os verbos dinâmicos, os estáticos e o sistema modal. E também nós vamos trabalhar no final a exegese 1 e a exegese 2. Vamos aprender a fazer a exegese do texto original, qual o procedimento científico que é usado nas melhores gramáticas para elaborar um entendimento profundo do texto. Só assim, depois de todo esse trabalho intenso, nós vamos ser realmente mestres do conhecimento, porque nós vamos ter não só o conhecimento ritualístico da Cabala, o conhecimento da alta magia, mas nós vamos ter o suporte para esse conhecimento dentro de uma interpretação legítima, cientificamente aprovada, dentro do texto original. Então, se você nunca teve a oportunidade, se você acha que é difícil, não é. O hebraico é uma língua muito fácil de ser aprendida. Vocês vão observar nas primeiras e na segunda lição, vocês já vão começar a ler e a transcrever o nome de vocês em hebraico e a formar as sílabas e a pronunciar de forma correta. Seja qual for esse nome em português, Paulo, José, Roberto, Francisco, Maria, o que você quiser. Vocês vão aprender a escrever em hebraico, vão fazer a análise numerológica e vão aprender desde os primórdios a valorizar esse conhecimento sagrado, poderosíssimo, que agora está chegando até nós através do curso de Gilead. Alvos para se estudar o hebraico, né? Quais são os alvos? Primeiro, obter um conhecimento prático da gramática hebraica bíblica, obter uma compreensão funcional do pensamento gramatical do hebraico bíblico. Vocês vão observar que não é raro, na língua hebraica, no texto da Tanar, né? Você usar expressões fortes como, por exemplo, que a gente chama de redundância, né? Subir para cima, descer para baixo. O hebraico tem literalmente esse tipo de redundância. São chamadas expressões para ênfase. Vamos aprender como que pensavam os hebreus através do que eles deixaram escritos, os antigos hebreus. A língua hebraica bíblica não é mais equivalente necessariamente ao hebraico moderno. Quem fala o hebraico moderno tem que estudar o hebraico litúrgico, né, para poder entender o hebraico bíblico. O que nós vamos fazer aqui é estudar o hebraico bíblico. Por quê? Porque esse é o nosso foco. Se nós quisermos aprender no futuro hebraico moderno, aí nós podemos fazer isso aí de iniciativa própria. O que nós vamos conhecer aqui é o hebraico litúrgico, o hebraico que é usado nas sinagogas, o hebraico que é usado pelos cabalistas históricos, tradicionais, o hebraico que tem sim toda a base, todo o lastro de conhecimento que construiu esse grande povo que chamam o povo de Israel, os judeus. Bom, os processos também. Não é possível que o professor ou o aluno moderno completamente possa entender como os escritores originais pensavam quando escreviam, mas é desejável chegar o mais próximo possível desse entendimento. Então vamos observar que nós vamos chegar bem próximo do que eles pensavam lá no passado, né? A ideia de mundo que eles tinham, né? Vamos absorver uma noção bem prática e bem essencial ao hebraico, que é que o hebraico é uma língua concreta e a Bíblia é um livro concreto. Ela não é abstrata.
ela sofreu aí uma certa influência da abstração por meio da Septuaginta com o grego. O grego é mais abstrato, mas o hebraico é bem concreto, nós vamos saber discernir isso aí, né? Porque nós vamos incluir também alguns extratos da Septuaginta no nosso estudo para nós percebermos a diferença. Para ganhar o maior interesse e apreciação pela Tanar, e a Tanar você pode escrever dessa forma, né? Vocês vão aprender com o CH e pode escrever também com o KH, porque o C e o K são a mesma letra no hebraico, que é o Kaf, né? Vamos aprender isso. E as línguas em que ela foi escrita. Experimentar como o hebraico, com os objetivos anteriores, podem ajudar na espiritualidade. Amadurecimento e o ministério, porque nós vamos aprender para ensinar no futuro, com certeza. Você não vai guardar esse conhecimento para você mesmo. Mesmo que você não queira ensinar, você vai se envolver em situações que você vai ter que passar algum conhecimento do que você aprendeu. Ser capaz de ler em voz alta o hebraico de qualquer passagem do Antigo Testamento, o hebraico. Ser capaz de traduzir frases simples do hebraico na Tanar. Inicialmente, porque no futuro, lá mais à frente, né, no final do curso, já nós vamos entrar também na exegese. A exegese já vai te dar mecanismos e ferramentas, conhecimento, que vai permitir com que você analise textos mais complexos. O Antigo Testamento foi escrito em duas línguas, o hebraico e o aramaico. O hebraico é a principal linguagem em que a maior parte do Antigo Testamento foi escrita. As porções que foram escritas em aramaico incluem o nome de lugar em Gênesis 31, 47 e um versículo em Jeremias 10, 11 e seções de Daniel de 2 a 4 a 7 a 28. Também o livro de Esdras, do capítulo 4 até o capítulo 7, são escritos em puro aramaico babilônico. Além de uma compreensão adequada da Tanar, o conhecimento do hebraico ajuda a nos permitir entender melhor o Novo Testamento. Observe que nós vamos começar agora a mudar a nossa nomenclatura, os nossos termos, né? Nós vamos deixar de usar Novo Testamento e Antigo Testamento, até porque esses termos são pejorativos, né? Antes foi antigo e é novo. Não, vamos aprender que não tem nada antigo e nada novo. O conhecimento é vibrante, é dinâmico em todos os seus aspectos. Então nós vamos começar a chamar agora o Novo Testamento de Habarit Hadashah. Habarit Hadashah é o Novo Testamento, certo? E para o Velho Testamento nós vamos usar Tanar. Tá bem? Então, grande parte da Tanar é baseada. Grande parte da Berit Hadashah é baseado na Tanar, não mais Antigo Testamento. Citações e alusões da Tanar e da Haberit Hadashah precisa ser entendido em seu contexto original antes que o intérprete possa entender o seu uso pelos escritores da Berit Hadashah, que é o Novo Testamento. Então você vai perceber que depois que você começar a entender o hebraico, depois que você começar a entender a literatura, a Midrash, a Mishnah, por que que Cristo usou as suas parábolas baseadas nos seis sistemas da Mishnah? Hã? Você vai começar a entender o Novo Testamento com uma luz muito mais ampla. Você vai começar a entender o que Paulo, o que Jesus, o que Mateus escreveu de uma forma muito mais clara. O que é o Corban que Mateus fala lá no evangelho dele, né? Vamos aprender tudo isso, o contexto do que está lá, né? E a cultura, principalmente, porque nós não podemos entender uma literatura clássica sem entendermos a cultura em que ela foi escrita. Então, a importância do estudo do hebraico bíblico. Bom, de acordo com o rabino polonês Haim Nahum Bialik, ele disse o seguinte, ó: ler a Bíblia na tradução é como beijar sua noiva através de um véu. Foi isso que ele disse. Então, se você lê o traduções, você estava beijando a tua noiva através do véu. Você não beijou a tua noiva, você beijou o véu, né? Você não teve acesso ao original. Então, o teu conhecimento, o que você formou de imaginário com respeito ao judaísmo, com respeito à fé cristã, com respeito à filosofia judaica, à metafísica e à metafísica cristã, foi baseado numa interpretação superficial, tá? E muitas vezes nós vamos observar errônea. Então, nós vamos começar a corrigir tudo isso através do confronto direto com o texto original. O estudante das escrituras deve tentar desenhar quão próximo possível das fontes originais, de modo a não depender de outros para o texto, para o que o texto diz ou significa. Em outras palavras, para o ministro, né, para uma pessoa que ensina e para uma pessoa que estuda o texto original e vai usar isso para enriquecer a sua vida pessoal e a vida de outros, um conhecimento do hebraico é necessário porque abre a única janela interpretativa verdadeiramente confiável sobre o texto da Tanar. Então, esse segmento de pensamento aí, essa direção que nós queremos tomar nesse estudo. Bom, eu quero ler aqui uma frase citada do Legacy of Sovereign Joy, God's Triumphant Grace in the Lives of Augustine and Luther. Então, e Calvin. Então, esse autor, John Piper, ele escreveu esse livro aqui, que está disponível hoje para vocês na Amazon, em qualquer outro grande publicadora.
na página 99, a página 100, e eu vou ler em original e vou trazer para vocês, tá bom? Ele cita o que Martin Luther falou sobre a importância do estudo para do hebraico, principalmente para os cristãos. Vamos lá. Though the faith in the gospel may be proclaimed by simple preachers without the languages, such preaching is flat and tame. Men grow at last weary and disgust, and it falls to the ground. But when the preacher is versed in the languages, his discourse has freshness and force. The whole of the scriptures is treated, and the faith finds itself constantly renewed by the continual variety of words and works. It is a sin and shame not to know our own book and to understand the speech and words of our God. It is still a greater sin, the loss and loss, that we do not study languages, especially in these days when God is offering and giving us men and books and every facility and inducement to this study and desires his Bible to be an open book. Então, embora a fé e os evangelhos possam ser proclamados por pregadores simples, sem as línguas originais, né? Tal pregação é sem sabor e sem expressão. Os homens, com o tempo, ficam cansados e acabam desprezando, e ela cai por terra. A pregação se desfaz, né? O ensino se desfaz. Mas quando o pregador é versado nas línguas originais, ó, o seu discurso tem frescor e força. O inteiro da escritura é tratado de forma igual, e a fé encontra a si mesmo constantemente renovada pela variedade contínua de obras e de palavras e obras. É um pecado e uma vergonha não sabermos o nosso próprio livro ou entender o discurso e as palavras do nosso Deus. É ainda o maior pecado a perda de não termos o estudo das línguas originais, especialmente nesses dias, quando Deus está oferecendo e nos dando homens e livros e toda a facilidade e induzimento para esse estudo. E ele deseja que a sua Bíblia seja aberta, seja um livro aberto. Então, Martinho Lutero diz que sem o estudo da língua original, o cristianismo estaria fatalmente comprometido, estaria fatalmente condenado a perder a sua característica histórica, a sua característica linguística e, portanto, a sua cultura verdadeira, né? Então, essa foi a reflexão de Martin Luther, 1483 a 1546. Então, eu tenho certeza que nós não podemos discordar disso aí. Bom, o Yiddish, que é o alemão, né, que é a língua alemã, né, criada pelos judeus com base no hebraico e seguindo aí uma forma romantizada com outras línguas europeias, consiste em palavras alemães escritas em hebraico, em caracteres hebraicos, com alguma mistura de palavras hebraicas. O seguinte é a tradução em Yiddish, em alemão, do Salmo 23, versículo 1. Por exemplo, aqui você tem o que parece ser o hebraico, mas de forma equivocada, porque na verdade isso aqui é o Yiddish. É o Yiddish sendo transcrito com os caracteres hebraicos. Então aqui está dizendo em alemão o seguinte, ó: Jehovah ist mein Pastor. Mir vai gar nicht fallen. Então aqui está dizendo que Jeová é o meu pastor, né? Nada me faltará. Salmo 23, versículo 1. O tetragrama está ocorrendo aqui. E aqui está seguindo uma pronúncia vulgarizada do texto original, né? Do tetragrama, porque nós vamos aprender que esta versão aqui, né, do nome divino, não é correta, não é historicamente nem linguisticamente correta. E nós vamos aprender qual a pronúncia correta do nome, mas para usarmos exclusivamente em rituais de orações especiais, porque o nome não deve ser usado de forma vulgar, e nós vamos aprender também por que isso aí, tá bom? Então, os judeus sefarditas imigraram da Palestina para a Itália, para a Espanha e Portugal, e de lá para a grande parte da Europa Ocidental. Mais tarde, eles emigraram para a África do Norte, devido a perseguições e assim por diante, como vocês sabem. Os judeus asquenazes foram os principais desenvolvedores e falantes do Yiddish, cerca do século X depois de Cristo. Eles imigraram da Palestina e Ásia Menor para o norte, centro e leste da Europa. Então, o Yiddish, como vocês sabem, é a prova, né? Assim como os asquenazes desenvolveram o Yiddish na Europa, oriental, os sefardis em Portugal e na Espanha também desenvolveram o ladino. Tá bom? Então, o ladino era o quê? Era exatamente a versão do que é o Yiddish lá na Europa, dentro da Península Ibérica, dentro de Portugal e Espanha. Por que eles desenvolveram a sua própria língua em conexão com o hebraico? Porque eles não queriam falar as línguas vulgares. Nós vamos aprender que isso é um grande indício para nós de que nós não devemos usar palavras que não sejam exatas numerologicamente e geometricamente. São palavras que vão trazer
maus espíritos. São palavras que vão trazer influências negativas. E os judeus sabiam disso. E é por isso que eles se negavam a falar a língua da população em geral. Porque eles sabiam que era uma língua não educada. E que, portanto, não iria trazer bons frutos. Os judeus são meticulosos nessa observação. E nós temos que aprender essa prática. Porque essa prática não serve só para eles. Serve para todos nós. Eles estão meramente trazendo uma cultura lá do passado para nós. E nós não podemos desprezar se nós formos realmente sábios. Veja que a nossa língua está sendo diluída. A cada vez, as reformas são constantes e desnecessárias. Então nós vamos aprender através do estudo da linguística, através do estudo da etimologia, através da perspectiva da língua hebraica, o valor que tem de preservarmos palavras e grafias de forma correta, de forma etimológica. Porque você destrói a palavra e a palavra tem poder. E nós vamos aprender aqui agora, nesse estudo, que os pensamentos também têm poder, assim como a palavra. Então nós temos que associar esses dois de forma correta, de forma cientificamente aprovada. Então, nós temos a classificação da pronúncia hebraica em várias. Então você vai aprender que existem várias pronúncias, né? A samaritana, a não samaritana, a tiberiana, a palestina, a babilônia, né? A serfadita, a asquenazi e a iemenita. Alguns estudiosos dizem que a iemenita é a que a mais se aproxima do hebraico clássico, lá do período antigo, tá? Nós vamos ver alguns exemplos aí de áudios de leituras da Torá, da Tanar, né? Nessas várias versões que tem um registro, né? Lá em Israel, num site que apresenta todas as pronúncias da leitura do texto por vários grupos judeus, samaritanos, tiberianos, palestinos, sefádicos, asquenazi, iemenitas, caldeus, babilônico do Iraque e assim por diante. Então nós vamos ter uma ideia geral da pronúncia, mas também nós vamos ter a ideia de como pronunciar de forma correta para que a gente não fique fora disso aí, porque a vibração e a pronúncia gera frequência. E é isso que nós estamos procurando. É por isso que nós estamos abordando o hebraico de forma cabalística, não de forma simplória, como se o hebraico fosse uma língua comum. Não. O hebraico é uma língua clássica e tem que ser tratado como tal. Então, literatura rabínica, né? Ravanit. Então, a Midrash significa investigação ou... A investigação, né? Significa investigação. Vem dessa palavra aqui, ó, darash. Né? Em hebraico, darash significa ele procurou, ele buscou. Né? O darash, este é um ramo do aprendizado rabínico, né? Composto de interpretações orais e expositivas da Tanar. A tradição oral do Midrash data do tempo de Esdras. A maioria das homilias na literatura da midrashica foi composta entre os anos 7 e 10, o século 7 e 10 depois de Cristo. Então, existem sete categorias da Midrash. Sobre a lei judaica, por exemplo, a Sifra e Levíticos. Lidar com a Haggadah, com base no Pentateuco. Por exemplo, a Midrash Rabá. Sobre a literatura profética e os escritos sagrados, que são o Neviins, né, e os Ketuvim. Sobre os assuntos diversos, pequenos, que é o Midrashim. Né, sobre o Messias, ó, nós vamos observar como que a Midrash interpretava a ideia do Messias, o fenômeno messiânico. Né, isso vai nos ajudar a entender melhor, né, o Novo Testamento, a questão do messianismo dentro do cristianismo, porque nós vamos ter uma comparação. E a escatologia do ponto de vista do misticismo, por exemplo, da Zohar. Nós vamos ler bastante da Zohar e da Sefer Yetzirah, assim como todo outro legado de literatura rabínica, tá bom? Compilado a partir de fragmentos da Midrashim e pré-existentes, o Yakutim, que são os bolsos ou coletas, refere-se ao doar, né? A doação. Nós vamos aprender também qual a influência que isso tem em nos ajudar a entender o período cristão nesse contexto aí, como Corban, por exemplo. Outros Midrashim menores. Então, essas são as sete categorias da Midrash que nós iremos entender como sendo o método exegético oficial da literatura rabínica. O significado de Talmud, observe que eu coloquei sem o E, porque é o E mudo aqui, o E não ocorre, é só o D, né? É o estudo, né? Ele vem de Lamad. Inclusive, o nosso curso Lindu HaKabbalah, né? Lindu, é a conjugação desse verbo Lamad, que significa estudar, aprender, conhecer, né? Na segunda pessoa do plural. Então, aprendei vós a Kabbalah. Lindu HaKabbalah, aprendei vós a Kabbalah. Então, vem desse verbo aqui, ó, Lamad, que dá origem à palavra Talmud, nominativo. Ele aprendeu, ó. É a fonte da qual a religião judaica deriva a lei rabínica.
Mishnah significa aprendizado ou repetição. Vem de Shana. Ó. Ele repetiu, fez de novo. Ó. Você veja que existe sempre uma perspectiva de repetição dentro da liturgia judaica. Vocês vão aprender a importância que tem a repetição. A repetição serve a vários propósitos, inclusive para o processo mnemônico, que é o processo de memorização das palavras, memorização da classe, das classes de palavras, como por exemplo, Begat Kefat, que são as letras específicas que recebem uma pontuação, né? E são as letras guturais, quais são as letras guturais, quais são as sibilantes e assim por diante. Então você precisa sempre de mnemônicos. Então esse processo de repetição, que também influenciou o Islã, a memorização no Islã, que vem da tradição rabínica, ó, e que está no cristianismo também, nós vamos aprender como que isso é importantíssimo em ajudar a, vamos dizer assim, a afiar a nossa memória, nossa capacidade de memorização, tá? Isso é um segredo antigo. Consiste na lei oral, uma coleção de decisões religiosas e legais desenvolvidas a partir da Tanar. Bom, muitos sabem das parábolas de Yeshua, né? De Cristo Jesus, né? A Mishnah é profundamente espiritual, vamos observar aqui, projetada para enfatizar a imanência divina em nós, né? A piedade simples e a vida santa. É dividida em 6 ordens, que estão divididas em 63 tratados. São elas a Zeraim, sementes, são elas também a Moed, que são as festividades, a Nashim, que é a mulher, a Nezikim, que são as perdas, os prejuízos, né? Kodashim, são as coisas sagradas, e o Tahorot, que é a pureza, trata da pureza, né, da purificação, do banho, da necessidade de higiene pessoal. Isso é muito importante no judaísmo. Tá? O batismo cristão vem do judaísmo, vem da tradição essênia. Então, muitos se perguntam que as parábolas, hein, e alegorias usadas por Yeshua, bem como por outros rabis, Ben Akiva e outros mais, mas poucos não se apercebem de que as parábolas de Cristo se baseavam nesses 6 princípios da Mishnah. Ó. Se você observar no Novo Testamento, no Berit Hadashah, né, vamos chamar agora de, não mais de Novo Testamento, mas Berit Hadashah, se você observar na Berit Hadashah, você vai ver que as parábolas de Cristo geravam em torno dessas ideias, ó, as sementes, a festividade, a mulher, as perdas, ó, as coisas sagradas e a pureza. Então, Cristo baseou as suas parábolas nos 6 princípios da Mishnah. Então, se você nunca estudou a literatura rabínica, a literatura judaica, nem o hebraico, você não vai. Quais são as chances que você vai perceber isso? 0, você não vai perceber. Mas se você estuda a literatura, a cultura e a língua hebraica, a língua dos judeus, a língua rabínica, o procedimento rabínico, a literatura, o conhecimento, você vai ler o Novo Testamento e vai compreender de forma muito mais clara. Você vai dizer, meu Deus, isso aqui não pode ser coincidência, está tudo perfeito. Tudo cai no seu devido lugar, né? E como nós sabemos, nós vamos apresentar aqui um Yeshua baseado na raiz judaica. Nós não vamos apresentar um Yeshua que se desenvolveu posteriormente na Europa, desvinculado da tradição judaica. Não, nós vamos observar ele dentro da sua cultura. Ele disse claramente nos evangelhos que eu não vim destruir, não penseis que vim destruir a lei, nem os profetas, não vim destruir, mas cumprir. Ó. Agora, se ele tinha uma interpretação da lei, que era puramente alegórica, né? Na sua maioria, alegórica, simbólica, analógica, significa que ele tinha educação. Ele tinha educação em quê? Na cabala, na linguagem cabalística. Ele não era um tolo. Ele não está interpretando a lei de forma literal. E nós vamos observar que a interpretação literal, ela fere, ela causa problemas, ela não causa soluções. Nós temos que deixar o fundamentalismo de lado. O fundamentalismo dominou a nossa cultura, a nossa religiosidade, a nossa espiritualidade nos últimos 200 anos, no mínimo, né? Pode-se dizer. Mas nós temos que dizer não a isso aí e temos que empreender agora um novo caminho. O caminho que não funcionava vai ser lançado fora e nós vamos partir agora para uma interpretação muito mais abrangente, muito mais inteligente e sábia, e não vamos mais procurar ver as diferenças. Não queremos saber de diferenças. Nós estamos focados nas semelhanças, nas similitudes. É isso que nós queremos agora. Então, Jesus explicou que ele usou ilustrações para peneirar aqueles cujos corações se tornaram inceptivos. Mateus 3, 10, 15, Isaías 6, 9 e 10. O que havia em suas ilustrações que expunha os motivos das pessoas? Em alguns casos, ele queria que os seus ouvintes pedissem uma explicação para obter o significado completo de suas palavras. Olha só. Ele queria ver uma reação. Entendeu, gente?
As pessoas humildes estavam dispostas a perguntar, enquanto as altivas e indiferentes não estavam. Mateus 13,36, Marcos 4,34. As ilustrações de Jesus, então, revelaram a verdade àqueles cujos corações tinham fome dela. Ao mesmo tempo, suas ilustrações escondiam a verdade daqueles com corações orgulhosos. Então, as ilustrações de Cristo serviam a um propósito duplo. Era uma forma de didática clássica, comum dentro da tradição cabalística, que era atrair aqueles que têm interesse, atrair aqueles que têm um coração voltado para a verdade, que têm fome de conhecimento, e repelir aqueles que têm meramente o desejo de especular, mas que não têm interesse de saber absolutamente nada. Não vamos perder tempo com essas pessoas, né? Não vamos perder tempo com esse tipo de atitude. Nós queremos pessoas que estão dispostas a conhecer e que sejam humildes e dedicadas e suficientemente prontas para absorver o conhecimento, né? Então aqui está a parábola, ó. Ela faz uma volta perfeita, no sentido de que ela não diz o que você tem que fazer. Ela deixa com que você pense o que é que você tem que fazer. Ela faz com que você invoque a tua própria capacidade de ação subjetiva. Eles ensinam e são instruções, mas ao mesmo tempo, né, as parábolas não indicam diretamente o que é bom ou ruim. Permitem ao ouvinte usar a sua razão para decidir. Então ela faz aqui um ciclo aqui, ó. Ela faz uma volta geometricamente perfeita, a parábola. Mas ela não te diz exatamente se está errado, se está certo. Bom, é você que vai decidir. É você que vai ter a interpretação daquilo. Aquilo está voltado, direcionado ao ouvinte. É o ouvinte que vai tomar essa decisão. E é isso, é esse tipo de atitude que nós vamos ter na leitura do texto da Taná. Tá bom? Então, Gemara significa realização. Gamar, ó, ele cumpriu, ele completou. Significa a realização do propósito divino, a realização da espiritualidade, do entendimento, do conhecimento. É o comentário aramaico sobre a Mishnah, contendo os comentários dos rabinos de 200 a 500 depois de Cristo. A Halahá, compreendendo cerca de 2/3 da Gemara, consiste em decretos legais e preceitos em um registro de palavras por palavras de discussões de mais ou menos 1.800 homens. Haggadah, compreendendo cerca de 1/3 da Gemara, consiste em textos não legais, ética e interpretações que ilustram o Talmud. Estes são palestras de estudiosos sobre uma variedade de tópicos intercalados com parábolas e lendas. Então existe uma vasta literatura. Para vocês terem uma ideia, o Talmud tem mais ou menos aí 5 mil páginas, se você for pegar uma tradução dele, né? É uma literatura extremamente extensa. É uma literatura que já traz aí diversos rabis de diversos períodos da tradição judaica, desde a antiga Babilônia, desde o tempo de Esdras. E o que, que esses homens dizem sobre isso e sobre aquilo. E é justamente por essa discussão, esse diálogo com os antepassados, que os judeus começam a desenvolver conhecimento, tá? É uma tradição riquíssima e nós não podemos deixar isso de fora. Então, em Jeremias, a palavra bakbuk, né, é obviamente de origem onomatopoética, ou seja, onomatopeia. A onomatopeia, nós sabemos que é um estilo linguístico que nós vamos estudar agora na Taná, que imita os sons, né, dos animais, imitam os sons dos objetos e assim por diante. Então, quando Jeremias disse, né, Halioha Verhanita Barbut Yetoseh Hares, ó, Barbut Yetoseh Hares, ele estava usando essa palavra bakbuk. Por quê? Porque se você está usando o odre, por exemplo, ou uma botelha, uma garrafa, e você está derramando o líquido, ela faz um som, né? E qual o som que ela faz? Bakbuk, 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 bakbuk. Então vocês observem como que o hebraico é expressivo, né? A onomatopeia é um dos aspectos que vocês vão encontrar dentro da Taná. Vocês vão encontrar 52 figuras de linguagem no seu total, entre alegorias, onomatopeia, elipse, xingayon, né, masquil, né? Vocês vão encontrar tudo isso lá dentro e vocês vão entender quão rica é a linguagem usada pelos escritores bíblicos, e não é para qualquer um. Realmente exige um esforço e uma dedicação e amor pelo conhecimento. Também não é impossível. Está acessivelmente para todos, porque nós vamos percorrer isso aí de forma sistematizada. Então vocês observem que bakbuk significa justamente o som produzido pelo líquido ao sair daquele container, né, daquela garrafa, daquela botelha. Então ali traduzido está dizendo: ide e obtende uma botelha de oleiro. Então, na hora que ele disse botelha, ele disse bakbuk. Interessante, né? Então, vocês observem que vocês vão ficar impressionados de ver
a expressividade do hebraico, a ideia concreta do hebraico. Mesmo quando ele começou a perder a sua ideia de concretude, né, do seu pensamento concreto, nós vamos retornar para o pictográfico para observarmos que, no fundo, aquela palavra e aquelas letras compõem ideias concretas, que remetem ao mundo objeto, ao mundo real, né? Você vai perceber que o hebraico consegue fazer exatamente a sincronia entre o mundo da ideia e o mundo real. O idealismo e o realismo. No hebraico não é impossível isso. Mas as línguas vulgares, você já sente uma certa dificuldade de fazer isso aí. Então, aí, daí que vem a perda, né, do conteúdo, né? Daí que vem a perda de conhecimento. Quando aquela ideia não consegue remeter a algo real. E é isso que é importante dentro da metafísica. A metafísica e a praxis, dentro da filosofia clássica, não podem existir se não existe aí uma relação direta, uma interconectividade entre a ideia e o mundo real. E nós vamos perceber que com o hebraico a gente resolve esse problema de forma muito fácil, tá bom? Isso abre o caminho para conhecimento de forma maravilhosa. Então, Lashon Ivrit é justamente a língua hebraica. Termo composto usado, em geral, para se referir à língua hebraica, embora esse termo não ocorra na Tanar, né, a qual usa outra designação, Yehudit, a língua judaica. Ele será comumente usado nas aulas. Então, nós vamos usar Yehudit, né? Mas também nós poderemos livremente usar Lashon Ivrit, para se referir à língua, né? Yehudit aqui está, ó, a língua dos judeus, né? Que é Judá, significa a tribo de Judá, né? Yehudit, a língua judaica, tá? Segundo Reis, capítulo 18, versículo 26, essa é a expressão, existem outras passagens também que nós vamos ver. Esta é o nominativo usado, o termo, né, usado para se referir à língua, pelos próprios judeus que estavam nos muros de Jerusalém, quando o emissário de Senaqueribe, rei assírio, invadiu Israel e enviou o seu emissário Rabsaqué para falar em aramaico. Só que Rabsaqué falou em Yehudit. E os judeus que estavam em cima do muro temiam que o povo iria entender o que os assírios iriam fazer com a nação de Israel. Então ele pediu para que ele falasse em aramit, que é a língua aramaica, e não em erudit, a língua dos judeus, para que os homens, não, as pessoas mais comuns, não conseguissem perceber. Embora vocês vão ver que essas duas línguas são muito próximas. É como o hebraico e é como o português e o espanhol. O hebraico e o aramaico são muito parecidos, inclusive Cristo falava o aramaico. E vocês observem que no Novo Testamento você vai perceber que Pedro, ele é discernido, ele é percebido lá, né, durante a traição do Cristo, por uma serva, justamente por causa do acento dele aramaico, ó, aramit. Então nós vamos perceber que ao mesmo tempo que você começa a estudar o hebraico, você já vai começar a ver o aramaico de uma forma completamente diferente. Você vai começar a entender muita coisa do aramaico. E você também vai entender o siríaco, que é a língua que se fala hoje na Síria, porque elas estão relacionadas, elas são semíticas. Né? E vamos aprender também sobre, claro, outras ramificações na próxima aula, introdução às línguas semíticas. Então, o pintor Rembrandt, na Holanda, ele fez a pintura da festa de Belsazar, né? Que é a escrita na parede, no livro de Daniel. Só que o que ele não sabia é que não foi escrita em hebraico, mas foi escrito em aramaico, aramit. Mene mene tekel parsim. Essa é escrita em aramaico. E ele, sem saber disso, né, porque ele não tinha estudado hebraico, como vocês irão estudar, vocês não vão cometer esse erro, ele escreveu em aramaico, né, mene mene tekel parsim. Então não foi exatamente dessa forma que a escrita foi feita lá no livro de Daniel, mas foi em aramaico. Aqui você tem uma exemplificação do que é o siríaco aramaico. Aqui você tem o hebraico, né, caldeu aramaico, que é o escrito square, né, o escrito quadrado, que veio da Babilônia, que é a forma que está hoje na Taná. E aqui você tem o proto-sinaítico, que os arqueólogos encontraram no Monte Sinai, na Arábia Saudita, né? O verdadeiro Monte Sinai, gente, está na Arábia Saudita. Os arqueólogos já conseguiram descobrir, já conseguiram provar. E lá eles encontraram esses escritos. Eles encontraram os altares que Moisés fez, que Moshe fez, né? Ainda estão lá as rochas, estão tudo lá. O formato que foi feito, tudo está lá. As guerras com os amalequitas estão todas registradas nas rochas. E por incrível que pareça, depois que os arqueólogos começaram a chegar lá, as autoridades sauditas começaram a proibir a entrada de pessoas. Por quê? Porque eles começaram a entender que aquilo tinha uma repercussão muito grande e que aquilo ia causar um certo problema político para eles. Então o que é que eles fizeram? Restringiram o acesso, colocaram uma cerca e disseram que o local está
não disponível. Ó. Então vocês observem como sempre está havendo uma tentativa de esconder a verdade, né? Então, nós iremos também entrar no tema Códigos da Bíblia, né? Iremos observar os trabalhos, né, aqui de Doron Witzum, Eliyahu Hips e Yoav Rosenberg. Esses três cientistas matemáticos judeus, eles descobriram, né, que existia sim um código dentro da escritura, dentro da Bíblia, e isso não foi muito à frente, depois a pesquisa, né, praticamente parou, mas ficaram as perguntas. Teria sim a Bíblia códigos ou não? Então nós vamos ver isso por nós mesmos, nós não vamos ficar esperando com que alguém venha nos dizer. Os códigos bíblicos, também conhecidos como sequência de letras equidistantes, são palavras e frases que podem ser encontradas no texto da Bíblia judaica, no Antigo Testamento ou na Tanar. Tomando letras separadas por uma distância arbitrariamente definida umas às outras dentro do texto hebraico. Então nós vamos observar que existem fortes indícios, né, desse conhecimento. Ó, você pode observar que nós vamos fazer a diagramação. É por isso que nós vamos usar a diagramação. Vocês vão aprender a fazer a diagramação. Eu vou passar para vocês aí, na próxima semana, o guia de leitura para o hebraico. Esse guia não vai ser usado imediatamente, porque primeiro nós vamos começar pelo beabá, né? Vamos começar a soletrar as sílabas. Depois que nós estivermos lendo com facilidade, nós vamos passar a ler frases. Depois nós vamos ler sentenças. Depois nós vamos ler parágrafos. E depois nós vamos ler mais de um parágrafo, formando textos e assim por diante. Então nós vamos crescendo de acordo com a nossa capacidade. Quando nós estivermos mais adiantado, nós vamos começar a entrar na parte de pragmática, de semântica, e aí nós vamos começar a fazer diagramação, que é isso aqui. Ó. Vamos entender, sim, que existem desenhos geométricos, formas perfeitas na ocorrência de determinadas letras do hebraico. E eles tentam negar isso aí. Mas vocês vão ver o que, é que esse conhecimento vai levar a gente a uma realização assim fantástica. Tá bom? Eu preparei um material para vocês com muito carinho, com muito amor, com muita atenção, e não percam tempo, venham estudar com a gente, venham estudar conosco, porque você não tem nada a perder. Bom, nós iremos também conhecer e usar a Bíblia Hebraica Stuttgartensia, né? Suas notações, o aparato crítico, as notas masoréticas e as cantilações. Nós vamos aprender todos os segredos que estão codificados dentro desse texto padrão, que é o texto padrão, né? Assim como tem o texto padrão em grego, existe o texto padrão em hebraico. E a Stuttgartensia é uma delas. A Leningradensia também é outro texto que nós vamos analisar também, nós vamos utilizar, que é o Códice de Leningrado, né? O B119A. A Bíblia Hebraica Stuttgartensia, né? De 715, por aí, é uma edição do texto masorético hebraico do Antigo Testamento, ou da Tanar, como nós estamos aprendendo a falar agora. É baseado no Códice de Leningrado, o mais antigo manuscrito conhecido da Bíblia Hebraica completa. Inclui um aparato textual, fornece informações relevantes para a crítica textual e é o texto acadêmico mais amplamente utilizado na Tanar em hebraico. O processo de estabilizar o texto e suas notações é o que você vai encontrar aqui nas colunas aqui ao lado e aqui embaixo. Isso aqui chama-se estabilização do texto. Vamos aprender o que significa o processo de estabilização, o que são as cantilações, o que são as notações masoréticas. Vamos aprender um monte de coisa, gente. Tá? Eu vou passar para vocês todo o conhecimento de como utilizar o teclado no computador ou no celular para escrever o hebraico, né, com as vogais e assim por diante. Vocês vão aprender tudo isso, tá bom? Vamos dividir por sequência. Vamos começar primeiro devagar e depois então vamos suprindo mais informação conforme nós vamos avançando, para que a gente possa então ir ampliando o nosso conhecimento. Então, o hebraico bíblico não possui, por exemplo, né, a preposição de, né, de, o cavalo de, a casa de, né, o vinhedo de, né, o azeite de oliva ou o azeite de, né, não tem esse possessivo genitivo. E suas contrações também, tampouco do, da, dos, das. Não existe isso em hebraico. Como é que nós fazemos em hebraico? Bom, em hebraico essa preposição é expressa ao pormos um nominativo em estado de construção, que é chamado de semihut, em frente a um nominativo no estado absoluto. Por exemplo, o nominativo em estado construto, né, que é o sismar, né, nismar, que é o apoiado, e seguido por um em estado absoluto, que é o somer. Então, é nismar e somer. Um é o apoiado e o outro é o apoiando. Então, o que significa isso? Por exemplo, se você quer dizer a palavra do rei,
você vai dizer Devar Hameler. Davar Hameler. Então, esse ponto aqui no meio, esse traço aqui no meio, é o Makef. É ele que indica que existe um construto naquele texto. E que aquilo está expressando o quê? Ó, Simer, ó, Somer, e está expressando o quê? Nismar. Então, está expressando aqui o absoluto, que é o Hameler, o rei, e o construto, que é o quê? O Davar. Davar Hameler, que significa a palavra do rei. Então, é assim que você expressa, não como nós fazemos em português, colocando o do, ou di, ou da, ou dos. Então, esses são aspectos assim, minuciosos que nós vamos observar durante o nosso estudo, né? E tanto no construto, no singular, como no plural, tudo isso vai ser considerado aqui, a gramática completa, né? E a fonética completa do hebraico, para que a gente possa ter realmente um aproveitamento assim, máximo. Bom, nós vamos usar também os léxicos, vamos saber quais são os melhores léxicos, né? O Divers and Briggs, o Benjamin Davidson, que usa, analisa pela raiz. Nós vamos identificar o nominativo, vamos saber quando ele é um verbo, quando ele é um masculino, quando ele é um feminino. Vamos saber suas declinações, os múltiplos significados, através da notação 1A, 2A, 2B, né? 2C. Vamos saber os verbos, as ocorrências no texto, quantas vezes aquela palavra ocorre dentro do texto, ou seja, vamos fazer uma análise completa do significado, da semântica, né, de cada palavra hebraica. Nós vamos sempre estar recorrendo aos léxicos, não vamos dar interpretações equivocadas. Mas nós, claro, vamos também fazer a análise mística daquela palavra, o que ela significa na sua raiz, o que ela significa no pictográfico e como que ela foi evoluindo através dos tempos para o paleu e para o caldeu, né? Então nós vamos ter uma perspectiva aí histórica da semântica do hebraico. E um grande conselho que nós temos aqui, que está na Septuaginta grega, 200 a.C., né? Que foi a tradução da Tanar inteira para a língua grega, a língua dos gregos, em Alexandria, no Egito. Bom, a sabedoria de Yeshua ben Shirá, Jesus, filho de Shirá, né? Sirac, no prólogo ele diz o seguinte, ó, aqui nessa parte aqui, gente, ó. Pois as mesmas coisas que se pronunciam em hebraico e são traduzidas para outras línguas não possuem a mesma força nelas. Olha só. Então, os judeus já sabem disso há milhares e milhares de anos. Que as palavras sagradas que você vai aprender a pronunciar, que você vai aprender a escrever, o texto que você vai aprender a ler, a entender, a escrever e a interpretar, não tem a mesma força se forem traduzidas para uma linguagem que não seja uma linguagem sagrada. Que não seja uma linguagem que siga o mesmo critério do hebraico. Seja uma língua vulgarizada. Seja uma língua que está sendo transformada a cada final de semana, né? Alterada. Não tem o mesmo efeito. Então nós vamos aprender a pronunciar os nomes divinos. Vamos aprender a fazer as orações. Nós vamos aprender os cânticos em hebraico, no Sidur, em hebraico, né? Assim que nós tivermos já sendo capazes de andar com nossos próprios pés, nós vamos começar a entrar em conteúdo mais profundo e mais profundo, conforme o nosso desenvolvimento. Shalom, Lehitraot, até a próxima. A próxima aula vai ser a aula número 1, essa foi a introdução, né? Introdução às línguas semíticas, que vai ser a aula 1. Nós vamos considerar o histórico geral das influências das línguas semíticas, a diversidade, o hebraico, o árabe, o GS, o aramaico, o acadiano, o garítico e o siríaco. E o que os grandes escritores e eruditos dizem sobre cada uma dessas línguas, a relação que existe. Existem muitas raízes no hebraico e no aramaico que têm influência no árabe, que o árabe foi usado para decifrar. Então vocês vão encontrar nos léxicos muitas referências a essas outras línguas aqui, tá bom? Na aula 2 nós vamos ter o alfabeto hebraico, já vamos entrar no vocabulário e nos exercícios. Então aqui vai ser realmente nosso primeiro trabalho com o alfabeto. Vamos aprender letra por letra, de forma exaustiva, todas as 22 letras do alfabeto hebraico. E nós vamos ter o vocabulário, seguido de exercícios práticos e também com as respostas aos exercícios, para que você não tenha dificuldade, para que você ache fácil. Claro, você vai tentar fazer por você mesmo. Se você errar alguma coisa, você vai ter a resposta para que você não fique perdido, né? Desestimulado. Então esse é um método didático muito importante, que é ter os exercícios para que o aluno possa estudar por si mesmo. Vocês vão precisar de um caderno, né? Claro, para que vocês possam escrever os alfabetos, aprender a escrever o alfabeto, aprender a juntar as vogais, aprender a fazer os sons, aprender os cognatos primeiros, né? Entre a língua portuguesa, entre o inglês e outras línguas, com o hebraico. Vamos fazer uma cobertura completa disso aí.
e com certeza nós vamos ter muita coisa a ganhar com esse estudo. Um abraço para vocês, Shalom, fiquem com Deus e até a próxima.